Salve! Salve, rapaziada, pra quem não me conhece, eu sou o Saulo e, manos, estou aqui hoje novamente pra gente abrir muitas caixas no CSGO.net. Eu acabei de depositar $300 e estou com 420. Aí você me pergunta... Como você fez pra $300 virar 420? Você teve profit? É, você pensar assim, eu tive um profit de $120. Como? Bom, todo mundo que entrar no CSGO.net e quiser depositar, utilize o cupom Saulo, S-A-U-L-L-O, que você ganha 40% de bônus no seu depósito. Sendo assim, os meus $300 que eu acabei de depositar viraram 420, porque tem 40% de bônus. 40% de 300 dá 420. Acertou. Maravilha, estou com tudo isso de saldo. Olha só, eu fiz o depósito há 12 minutos, ó. 100, 100 e 100. Estou com $420 pra gente brincar aqui no CSGO.net. O link do site tá aí na descrição, caso você queira entrar. E sempre que você for depositar, deposite utilizando o cupom Saulo, que você ganha 40% de bônus. Além disso, você usando o cupom Saulo no CSGO.net, participa de sorteios mensais. E o sorteio mensal do mês de julho é de uma Butterfly Crimson Web no valor de R$4.600. Isso mesmo. Para você participar, é só depositar no CSGO.net e preencher o formulário que está aí na descrição. Quanto mais vezes você depositar, mais vezes você pode preencher o formulário e maior é a sua chance de ganhar a faquinha que vai ser sorteada no dia 1º de agosto. Então vamos lá, rapaziada, $420, vamos ver se a gente consegue um profit. Se eu sair com mais de 300, hoje eu tô feliz, obviamente. Vamos abrir aqui uma caixinha Saulo pra começar bem, velho. Uma caixinha Saulo pra começar bem. Hoje eu não fiz live, então eu não estou gravando esse vídeo em live, mas normalmente eu gravo em live e aonde eu faço live é na Twitch, twitch.tv/saulo, caso você queira acompanhar. Primeira abertura aqui na caixa Saulo não deu bom, veio uma skinzinha de $6. Ai, vamos lá, segundinha também não deu bom. Terceira no rápido. Show, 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 show. Veio uma AWP Wildfire e já vou guardar ela. Já estamos aqui com uma AWP de $53. Se a gente pensar bem, a gente ganhou essa AWP de graça, porque a gente ainda não chegou nos $300, que foi o que a gente depositou. Então essa AWP veio praticamente de graça pra gente. Vamos abrir mais uma vez aqui a caixinha Saulo. Ai, podia vir, sei lá, uma Flip Doppler pra gente. Nossa, seria sensacional. Ok, veio uma SSG Dragonfire. Será que essa Dragonfire tem uma chance de virar uma faquinha? Pode ser a mais barata, vai. Uma Navaja Forest de Pet. Uf, não. Perdemos. Tá bom. Ah, e aqui no CSGO.net você também pode pegar Daily Bônus. O que seria Daily Bônus? Prêmios de graça. Você pode vir aqui, entrar e pegar o prêmio. Ó, só que no caso aqui eu perdi. No caso, esse prêmio que eu tinha guardado era 13 bônus points. Ganhei 13 bônus points de graça. Temos então uma caixa de 15 bônus points para abrir totalmente na faixa. Vamos abrir uma do Flame. Ainda vai sobrar 2 bônus points aqui pra gente. Pra gente guardar e abrir mais uma mais pra frente. Aí podia parar na Galil, né? Veio uma skinzinha de 1,50. Ok. Mano, vamos abrir uma caixa Hyper Knife pra ver se a gente consegue ganhar uma faquinha, velho. $71 custou essa caixa. Imagina se para na Karambit, velho. Tá, galera, chegamos nos $300. A gente não pode perder isso aqui, velho. Pelo amor de Deus. Mano, eu vou abrir 3 All-in Alp. Não veio a Alp. Vou fazer o seguinte, vou abrir uma Covert no modo rápido. Opa, veio uma SSG Blood in the Water. Ou Blood in the Water, sei lá como é que fala isso aqui. É Blood ou Blood. Tá bom, mano, estamos com $94 guardados. Tá show, tá show, tá show. Vou abrir mais uma Covert no modo rápido. M4 Battlestar, show. Vamos tentar fazer essa M4 Battlestar virar uma faquinha. Uma Falcon Rust Coat, 22%. Fé em Deus. Show, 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 show. Conseguimos $23 virar 75. Então temos no nosso inventário 168. Vai, chama no profit. Mano, eu quero abrir uma caixa de faca, então eu preciso guardar 230. Eu tenho 37 ainda pra gastar. Vamos abrir duas caixas Saulo, que dá 37. E a gente vai ter o dinheiro praticamente exato pra abrir uma caixinha de faca, velho, e ver qual vai ser a fita. Não veio nada de bom na caixa Saulo. Ai, caixa Saulo. Tá, deixa eu abrir uma da Nintendo. 5, ok, vamos fazer o seguinte. Aprimoramento pra uma faca. 5% de chance de uma USP virar uma faca. Não, não veio. Tá, agora temos o dinheiro pra abrir uma caixinha de faca. Como quem não quer nada, velho? Só vai. Podia vir uma faca absurda pra mim, né, velho?
Baioneta Black Laminate? Boa, não é ruim não, não é ruim não. Quanto que vale? 267 dólares. Show. Mano, ela paga praticamente sozinha o nosso depósito. 435 dólares, nós depositamos 300. Estamos no Profit. Safe do safe, vou solicitar essa baioneta pra mim. Vou pegar a baioneta. Vou pegar essa Falcon pra sortear pra vocês. Então, se você quer ganhar essa Falcon, o que você tem que fazer? Deixa o like no vídeo, se inscreve no canal, ativa o sininho de notificações, comenta alguma coisa bem legal e deixa o seu trade link do lado. Caso você tenha medo do YouTube colocar o seu comentário no spam por conta do link, deixa o seu arroba do Instagram, fechou? Deixa o seu arroba do Insta, que caso você ganhe, eu entro em contato com você por lá. Vou dar essa Falcon Rust Coat pra vocês. E, mano, ainda temos essas duas skins de praticamente 100 dólares, 94. Vamos fazer o seguinte, velho. Ai, Saulinho gosta de fazer loucura. Ó, a gente já tá no Profit, eu não precisava fazer isso, né, velho? Mas vamos, porque a gente é doido da cabeça, velho. Pera aí, um dólar? Um dólar eu vou abrir 5 Azimov Mini, não veio nada, e vou jogar no contrato, velho. Vou jogar a Alpe e a SSG no contrato. 100 dólares praticamente no contrato, pode vir uma skin de 23 até uma skin de 377 dólares. Fé. Tá, 100 virou 90. Veio mais uma faca aqui, uma Bowie Forest Digi Pet. Mano, vou tentar transformar essa Bowie em uma faca de 300 dólares, irmãos. 20% é muito pouco, velho. Eu queria uma Case Hardened, sendo bem sincero. Teria uma Survival 34. Ah, mano, mas 34. E essa daqui, essa outra Survival aqui de baixo, 42. 42%, velho. Vai, vou confiar pra tentar pegar essa Survival Case Hardened. Parou, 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 parou. Safe do safe do safe, man. Vou pegar aqui então uma Survival Case Hardened. Saímos do vídeo com três facas depositando 300 dólares. Uma faca de 270, que inclusive já chegou, deixa eu aceitar ela aqui, ó. Ela veio Battle Scarred, no problem. Pegamos ela aqui já. E as outras duas tá pra chegar. Opa, uma nova notificação de troca. Chegou também a faca de vocês, a Falcon Battle Scarred também, já aceitamos. E agora só tá faltando uma faquinha, que é a Survival Case Hardened. Mano, eu tenho 36 centavos. Vamos tentar fazer 36 centavos virar uma faca, velho. Qual a chance? 0,5% disso acontecer, velho. É, muito difícil. Chegou aqui a Survival também, ela veio Well Worn. Vamos aceitar e vamos somar quanto tivemos de Profit hoje no CSGO.net. A baioneta vale 1.567. A Falcon, que eu vou dar pra vocês, vale 442. E a Survival vale mais 900. Isso dá 2.909 reais. Manos, isso dá uma bagatela de 569 dólares. Ou seja, praticamente dobramos nosso dinheiro no CSGO.net. Manos, lembrando, sempre que você for depositar, deposita usando o cupom Saulo, que você ganha 40% de bônus e pode ter essa sorte que eu tive, velho. Nunca que 300 dólares, 300 dólares é mais ou menos 1.500 reais. Nunca que 1.500 reais na Valve você consegue uma faca com facilidade. Eu abro praticamente todo dia 3, 4 mil reais em caixa na Valve. E, mano, pra eu ganhar uma faquinha é muito difícil. E normalmente quando vem faca que não paga o que você investiu. Então, tipo, tá entre colocar o dinheiro na Valve ou no CSGO.net, não pense duas vezes. Vamos ver essas três facas lá dentro do jogo agora. Olha só que louca a baioneta que a gente ganhou, velho. Veio Float 0.69, show, ok, veterana de guerra. Mas essa é uma skin que veterana de guerra não interfere em praticamente nada. Porque ela é toda preta com detalhe aqui de madeira, ó. Mano, muito legal, velho. Eu achei muito foda essa baioneta preto laminado. O que vocês acharam dela? Essa Falcon de vocês veio Float 0.60, 0.59, pra ser mais exato. Linda demais, e ela vai para um de vocês aí nos comentários. E por último, mas não menos importante, Survival. Ah, por favor, velho. Por favor, velho. Blue Jam, Blue Jam, Blue Jam. Esse lado não tá blue. Ai.
Ah, não veio o Blue Jam, velho. Não veio o Blue Jam. Inclusive, veio bem ruim esse lado aqui. Esse lado aqui também. Tá bem dourado, pelo menos, esse lado. Mas, manos, deixa aí nos comentários o que vocês acharam dessas três faquinhas. Então, meus lindos, a call tá dada. CSGO.net, o link tá aí na descrição. Eu vendo nessa. Um beijão do Saulo pra todos vocês. E fui! Tamo junto, mens!